E a partir de hoje, a gente vai começar a fazer algumas pecinhas aí de Natal. Como essa blusinha, gente. Olha que gracinha essa pecinha para o Natal. E o nosso objetivo é colocar aí nas próximas aulas também outras pecinhas de Natal, além dessa blusinha que é uma gracinha, para que a gente no final, chegando pertinho do Natal, a gente monte um varalzinho para decorar aí a nossa casa nessa época do ano que é tão gostosa, gente. Olha que peça mais gracinha essa blusinha. Então, aqui, gente, para a gente começar a nossa pecinha, eu vou deixar aqui uns 10 centímetros de fio. Vou fazer a nossa laçadinha inicial. E vou trabalhar aqui, ó, 15 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. 15 correntinhas, tá? Trabalhei 15 correntinhas. Não vou contar essa que tá na agulha. Gente, vocês não olhem a minha unha, tá? Porque a minha unha, eu tô fazendo um monte de coisa esses dias. O esmalte não tá dando conta da minha quantidade de coisas. Ela tá horrorosa. Só de falar de não olhar, todo mundo já olhou, né? Ah, já sei. Mas não reparem, reparem na peça. Aí, vamos lá. Venho aqui, ó, no próximo pontinho, sem ser esse que tá saindo a laçada. Venho aqui dentro. Faço um pontinho baixo e uma, duas correntinhas. Vai valer um ponto alto. Laço o fio, venho no próximo, pontinho alto. Laço o fio, venho no próximo, pontinho alto. E assim eu vou fazendo um ponto alto para cada correntinha até o final. Se eu tinha 15 correntinhas e eu volto, né? Eu mato a primeira correntinha para começar o trabalho, o que que eu vou ter no final? Sempre uma menos, então eu vou ter 14 pontos altos aí no final, tá bom? Então, façam aí, ó, até o finalzinho, um ponto alto para cada correntinha. Cuidado para não colocar na mesma, que é para não aumentar o trabalho de vocês aí, ó. Um ponto alto, ó, que eu já fiz em cada correntinha. Até o final. Então, são 14 correntinhas. 14 pontos altos, ó, eu, né? Façam aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até o finalzinho, eu já volto com vocês. E aí, aqui, gente, terminando os pontinhos, eu já corto o meu fio. Venho aqui no final, ó. Vou fazer duas correntinhas e vou dar um puxão que ele arremata bem, tá? Ó, só dá um puxão que ele fica bem arrematado. E deixa assim. Sem virar, eu não vou virar para fazer do avesso. Eu vou continuar aqui do lado direito da peça, do jeito que eu tava até agora, tá? Por isso que eu resolvi não fechar ela ainda para ficar mais fácil para vocês isso. Aí aqui vem, ó, primeira, né? O primeiro ponto baixo, primeira correntinha. Na segunda correntinha eu vou colocar a minha agulha e vou puxar o meu fio aqui para dentro, ó. Venho aqui e amarro. Tá nozinho mesmo, tá? Sem medo. E aí nesse primeiro ponto, apertou bem o nozinho aí, a gente vai conduzir esse fio aqui já, tá? Nesse primeiro ponto, a gente vai fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vai laçar o fio e vai vir aqui no mesmo lugar, ó. Ponto alto. Aqui, ele faz um Vzinho. Então, eu tenho, quando eu subo quatro correntinhas, eu tenho três correntinhas que valem um ponto alto, uma correntinha de espaço e um ponto alto aqui para formar o Vzinho. No próximo ponto, logo do ladinho, sem pular nenhum, já conduzindo aquele outro fio, aí eu vou começar o que a gente vai fazer todo o tempo. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo lugar. Laço o fio, venho do ladinho, ó, sem pular nenhum. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no mesmo lugar. E vou formando vários Vzinhos aí. Se eu tenho 14 pontos altos, eu tenho que ter 14 vezes no final, né? Então, a gente vai aí, é só puxar meu fio aqui. A gente vai trabalhando aí até o final da carreira, ó, sem pular nenhum ponto alto de base, senão dá errado nossas contas aí depois. Fazendo um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto, tudo no mesmo ponto.
E vai formando os vizinhos aí, ó. Bem bonitinho. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Agora que esse aqui eu já deixo lá para trás. Não preciso mais conduzir, que a gente já conduziu bastante. E continua aqui o trabalho até o final da carreira, tá? Ponto alto, correntinha, ponto alto. Chegando lá no finalzinho, eu volto com vocês e vai ficando assim mesmo, tá? Meio arredondadinho, é isso aí. E aí, gente, ó, vai ficar assim mesmo, não assustem, tá? Porque a gente tá aumentando aí pra gente poder separar depois as partes da blusinha. A gente fez aqui até o último, se vocês contarem, tem que ter os 14 vizinhos, tá? E agora a gente vai vir aqui, ó, deixa esses fios aqui pra frente. Já vamos cortar esse daqui, ó, que a gente começou o trabalho, a gente foi conduzindo pra não ficar uma fiozeira aí dentro. E aí a gente vem aqui e junta essas duas partes aqui, ó. Eu vou pegar aqui, eu tô nesse lado, né? Eu venho aqui, ó. Eu tenho, deixa eu abrir pra vocês. Eu tenho três correntinhas e uma de divisão. Eu venho na terceira correntinha, não é na divisão, não, tá? Senão eu como um vizinho ali, ó. Vai ficar assim, vai ficar abertinho aqui, tá? Depois a gente vai acertar isso daí. Agora aqui, gente, a gente vai fazer uma mudança de cor novamente. Então, segura aí esse fio. Puxo ele todinho pra cá, mas deixo bem firminho onde a gente pegou a laçada aí, tá? Venho aqui atrás, ó, e puxo esse fio pra dentro. Eu só trabalho do lado de fora, nunca viro essa peça. Eu só vou trabalhar pelo lado de fora, tá? Circular. Só vou virar na hora dos arremates. Aí eu venho aqui, abro. Meu fiozinho aqui. Pego uma perninha, passo embaixo de qualquer pontinho. Venho aqui. Faço aqui nozinho. Dois nozinhos. E arremato aqui por dentro, ó. Dentro não vai aparecer, tá, gente? Vai ficar penduradinho, não vai desmanchar, não vai acontecer nada. Então, pode esconder aí sem susto. Lembrando que a peça é delicadinha, ela é pequenininha, né? A gente vai, ó, venho aqui, corto o fio e vou continuar do lado direito, do jeito que eu tava, tá? Aqui, gente, é o seguinte: a gente vai mudar de cor mais uma vez aqui nessa peça, tá? E aí depois a gente vai começar a dividir a nossa pecinha com que ponto vai em cada lugar. Então, vamos lá. Vou voltar pro vermelho. Quem quiser colocar outras cores aí, pode colocar. O que que eu vou pedir para vocês? Vocês podem amarrar o fio em qualquer lugar, mas procurem amarrar nessa parte aberta aqui, que é a parte de trás, para não ficar, né, para a parte da frente ficar bem bonitinha, tá? Então, venham aqui em qualquer lugar, ó, na parte de trás, né? Amarrem o fio. Amarra aqui. E aí a gente vem aqui, ó. E agora eu vou trabalhar. Ai, detalhe, gente. Sem querer, quase que eu fiz certo, mas eu não fiz. Ó, detalhe. Esqueci de um detalhe aqui. Volta. Não é qualquer lugar, tá? Vocês vão amarrar na parte de trás, do jeito que eu falei. Pera aí. Mas é aqui, ó, no meio do vizinho, tá bom? Então, no meio de qualquer vizinho. Já amarrei um pontinho pra lá. Vem aqui. Amarro. E aí, no meio do vizinho, eu coloco também a minha agulha. Venho aqui e faço um, dois, três, quatro correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. A mesma coisa que a gente fez na carreira anterior, só que agora eu vou trabalhar só no meio do vizinho, tá? Então, ó, fiz um vizinho aqui, venho no espacinho de uma correntinha do próximo vizinho, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Aí vem aqui, ó, no próximo vizinho. Aqui tem um vizinho na entrada, tá, gente? Que é o primeiro que a gente fez. Ponto alto, correntinha, ponto alto. Ficou aí, ó, uma linha sobrando aqui de onde a gente. Ah, aliás, eu esqueci de cortar essa daqui, né? Vou cortar aqui, ó. Cortar a peça, né? Pra gente acertar direitinho.
Aí ficou aqui pra frente, gente, ó. Depois a gente arruma direitinho, só pra não atrapalhar a gente agora aí. Agora não pode ficar nenhum fiozinho, porque a pessoa não pode com nenhum fiozinho, então eu vou cortar tudo, ó. Venho aqui no próximo intervalinho, ponto alto, correntinha, ponto alto, e assim vocês vão fazer. Em cada vezinho, vocês vão fazer um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Ou seja, em cada vezinho, vocês vão fazer outro vezinho, tá? Ó, pra cada vezinho tem outro, oito, outro, opa! Cada vezinho tem outro vezinho. Vamos lá. Ó, e da cor já principal da peça, tá? Só puxar bem esse meu fio aqui pra não ficar toda hora parando. E vou até o final, gente. Vezinho sobre vezinho, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no espaço de correntinha do vezinho da carreira anterior, ó. Então, façam aí que eu vou terminar aqui a minha e já venho. E aí, chegando aqui no final, eu vou fechar aqui, ó. Tem uma, duas, três correntinhas. É na terceira, não é na quarta, senão eu mato o vizinho aí, tá? Ó. E não vou agora cortar o fio. Só que agora eu vou arrumar ela assim, ó. Essa parte aqui é a parte de trás, que é essa parte que tá aberta. A gente vai deixar aberta assim, porque é mais fácil para vocês, tá? E agora nós vamos fazer uma separação aqui na nossa peça. Que é para deixar ela bem bonitinha, bem certinha aí na hora da gente fazer a nossa divisão. Então, o que que a gente vai trabalhar aqui, ó? Eu vou ter aqui. Deixa eu abrir. Eu vou dobrar ela assim de um jeito que fique um vezinho de costas com o outro aqui, ó. Tá vendo que tem dois vezinhos? Um fica de costas com o outro. E eu vou colocar um marcador no meio dos próximos dois vezinhos. Tá vendo que tem a correntinha aqui, ó? Uma parte aqui. E uma parte no próximo. Não é nesse vezinho aqui que ficou um de costas para o outro. Deixo um de costas para o outro e no próximo eu faço esse movimento que eu fiz agora aqui, tá? Agora, aqui desse lado vai ser a mesma coisa, ó. Vou pegar aqui, vou alinhar minha manga. Deixa eu puxar meu fio aqui pra gente não atrapalhar a gente, né? Vou alinhar minha manga aqui, um lado com o outro, ó. Um vezinho de costas com o outro. Venho aqui no meio, que aqui por acaso ficou bem no meio de onde a gente parou, né? Ó, desse próximo vezinho aqui e coloco um marcador. Deixa eu pegar aqui. Pegando este meio do vezinho com este meio do próximo vezinho aqui. Então, aqui eu vou ter, na verdade, dois vezes inteiros e dois vezes pela metade quando eu abro a peça assim, ó. Aqui não vai dar pra ver direito, né? Um V aqui e aqui dobradinho. Essas aqui são as mangas e aqui é o corpo da nossa peça, tá? Só que aqui tem um detalhe. Como a gente fez isso daqui agora de terminar bem pertinho aqui onde eu amarrei, coincidiu de estar no lugar, e até é bom porque isso acontecer com vocês, né? A gente caminha. Se o de vocês ficar fora dessa marcação, não precisa fazer isso, tá bom? Se não, a gente vem aqui, a gente caminha, ó, com ponto baixíssimo. Até esse primeiro ponto alto aqui do próximo V depois da marcação. E volta a marcação aqui, tá bom? Se der essa diferença que deu no meu aí de ficar a marcação aqui, o marcador bem em cima de onde a gente estava trabalhando. Se não ficar, tudo bem, não tem problema. Agora, a gente vai trabalhar o corpinho primeiro e não vou mudar de cor. Então, onde eu tô aqui, ó, eu tô em cima do primeiro Vzinho inteiro depois desse aqui, ó, que a gente deixou pela metade, tá? Em cima desse primeiro ponto alto aqui do V, eu vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo. E espera só um pouquinho, deixa eu pegar o marcador já aqui. Um ponto baixo e duas correntinhas, porque eu vou fazer uma carreira só de ponto alto agora. Venho aqui, marco essa terceira correntinha aqui, só para quem tem dificuldade, tá? Nós não precisa. Venho no meio aqui, onde era correntinha, e faço um ponto alto. Venho no ponto alto. Ponto alto. Agora que eu tenho ponto alto, ponto alto. Eita, vamos lá, gente. Puxar fio, que puxar fio é uma coisa que a gente faz a peça inteira aí, né? Só ajeitar aqui, ó. Vai me atrapalhar aqui. Ficou certo. E aí, o intervalo de correntinha, ponto alto. Cheguei no ponto alto, ponto alto. Ponto alto, ponto alto. Intervalo de correntinha, ponto alto. Vou fazer com vocês aqui, até a gente chegar aqui
na emendinha, tá? Do fio. Aí cheguei aqui, ó. Aqui eu fiz um intervalinho, fiz aqui o meu ponto alto sobre ponto alto, ó. Então, cada V, na verdade, fica com três pontos altos, né? Venho aqui nesse cantinho, ó, desse V que tá com o marcador, faço aqui um ponto alto. Aí daqui, eu já fiz esse V, tá? Eu vou laçar o meu fio e venho do outro lado, no outro V aqui, ó. Na outra pontinha do V depois do marcador, ó. O marcador tá aqui, eu já pego aqui do outro lado, ó. Tá vendo? Pego aqui. E aqui vai. Mesma coisa, só que do outro lado da peça, lembrando que eu tô fazendo sempre os lados separados, né, gente? Ó, ponto alto, cheguei no meio do Vzinho. Opa, que essa aqui é danada pra pegar a parte de trás. Deixa bem aberto assim, ó, pra vocês não começarem a pegar a parte de trás. Ponto alto em cima do V, do ponto alto, ponto alto. Ponto alto, no meio do V, ponto alto. E assim vai até chegar lá naquele primeiro V, né? Que a gente, primeiro ponto alto, aliás, que a gente fez do outro lado. Eu vou fazer mais essa curvinha aqui com vocês, que a curvinha sempre dá dúvida, né? Então, pra ficar bem bonitinho, aí a gente faz junto, ó. Cheguei aqui num ponto alto antes do marcador que tá dividindo a manga. Faço ele desse lado. Laço meu fio, viro a peça, não viro, né? Só passo pro lado de cá, ó. E faço logo aqui, ó, marcador, o ponto alto logo depois do marcador. E já virei a minha peça aqui, ó. Ficando retinha a minha blusinha, tá vendo? E aí eu venho aqui desse lado, já cheguei no meu ponto inicial, tiro o meu marcador, venho aqui, ó. Aí, aqui sim pode ser na terceira correntinha, tá bom? Porque eu tô, né, fiz as correntinhas para fazer o ponto alto. Faço um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, venho aqui, ó, no próximo ponto, depois desse aqui onde eu fechei agora, e vou fazer um ponto baixo e vou marcar. Lembrando que tudo isso aqui tá acontecendo aqui na parte de trás, ó, que é para não ficar nenhuma marquinha na parte da frente. E agora eu vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto alto, sem mudar de cor ainda, tá? Ó, um ponto baixo para cada ponto alto da carreira anterior. E agora, como já tá dividida a peça, tudo bonitinho, é só seguir, ó. Mesmo aqui onde era a emenda antes, já tem os pontos altos, é só seguir. A única coisa que vocês vão fazer é assim, ó, um ponto alto tá aqui, o outro tá aqui, e aí já vai fechando essa partinha aqui também, ó. Tá vendo? E a gente vai virando aí a peça toda com um pontinho baixo. Só pontinho baixo, ó. A voltinha toda da peça. E aí a gente vai chegando até o marcador, tá? O marcador inicial lá. Ó, fiz aqui um antes, tá vendo aqui onde dividiu a manga? Faço esse daqui e agora a gente vai trabalhar de forma circular. Então, nesse lugar onde tá o marcador, eu tiro o marcador, faço um pontinho baixo de novo, no mesmo, né? Uma outra carreira de ponto baixo, só o ponto baixo. Coloco o marcador e sigo fazendo de novo ponto baixo em tudo. Agora, ponto baixo sobre ponto baixo, né? Anterior era ponto baixo sobre ponto alto, e agora é ponto baixo sobre ponto baixo, porque a carreira anterior era de ponto baixo. Fazendo aqui, ó, toda a voltinha, tá? Pontinho baixo para cada um de base. Sem segredo, né, gente? Fica muito bonitinho, muito legal. Uma gracinha. E aí já tô chegando no marcador de novo. Olha lá. Chegando aqui no marcador, eu vou tirar o marcador, vou fechar minha peça aqui com um ponto baixíssimo. E agora, olha lá, gente, que bonitinho que tá ficando, ó. E agora eu vou cortar o fio de novo, que eu vou mudar de cor de novo. Corta o fio, venho aqui, ó. Faço aquelas duas correntinhas que eu falei pra vocês aqui lá no começo.
Isso aqui é muito legal, você faz duas correntinhas e puxa, ó, fica um nozinho bem fechadinho, não desmancha mais. Esse fio eu deixo que eu vou conduzir ele, tá? Parte de trás também, tá vendo que tudo que é começo, acabamento, tá ficando pra parte de trás, que na parte da frente tá bem bonitinha, ó, bem retinha aqui, bem bonitinha. E agora eu vou voltar com o fio bege de novo, tá? E aí pode ser em qualquer lugar da peça, pode ser aqui no cantinho, ó, venho aqui, amarro o meu fio. Isso é muito grande não, hein, gente? Que passou é só pra puxar, ó. Mas deixo sempre aí uns 8, 10 centímetros pra gente arrematar já e não ter que ficar fazendo uma calanoseira toda na peça, né? Ó. E agora essa próxima carreira também vai ser de ponto baixo. Só que esse primeiro aqui, ele vai ser só uma correntinha, né? Ó. Então eu vou deixar marcada essa correntinha aí, porque na volta tem que fazer um acabamento nele, senão ele fica feio. Vem aqui, ó. E agora conduzindo o fio vermelho e o fio bege, eu vou fazendo de novo uma carreirinha de ponto baixo. Um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Ó, só pontinho baixo, tá? Pontinho baixo. Como esse barbante que eu tô usando é bem fininho, ele combina aqui para fazer com o amigurumi, tá? Mas se ele for, não pode ter muita diferença de espessura de fio, não. Quem quiser fazer na lã também fica uma graça, tá? Na lã fica um espetáculo. Ó, tirar daqui, vem aqui, continuo. Não corto ainda os fios, tá bom? Deixa os fios aí. Depois a gente corta no final. Se desfiar a volta para não ficar feio o trabalho de vocês, ó. E vou até o primeiro ponto, tá? Tranquilo, né, gente? Uma gracinha. Achei tão fofo isso. Ó, vem aqui. Aí, tô chegando lá no final. Quando eu chego no final, faço até o último ponto baixo. Eu vou cortar o fio de novo. Só que aí tem um detalhe. Esse primeiro ponto aqui, ele não tem a cabecinha do ponto. Lembra que a gente só fez a correntinha, ó? Então, a gente vai fazer a cabecinha do ponto dele. Antes de cortar o fio, eu vou tirar o meu marcador, estico aqui meu fio. Venho aqui, ó, nesse ponto que tem cabecinha depois da correntinha que estava marcada. Passo a minha argolinha lá para trás, ó. Vou dando aqui uma puxadinha. Vendo? Agora eu vou cortar meu fio, tá? Ó. Dou uma puxadinha nele bem, vai ficar certinho aqui pra gente ter onde fazer a próxima carreira, ó. E agora eu venho aqui dentro. Vou puxar meu fio aqui pra dentro, porque eu tô encerrando a minha peça. Vou puxar assim, ó, pra fechar bem, tá? Aqui o pontinho. E agora sim, esse daqui eu vou arrematar aqui dentro, porque senão ele vai desmanchar, né? Então a gente vem aqui, ó, abre o nosso fiozinho. Se não der pra abrir o fiozinho, simula um nozinho aí, tá? Do jeito que vocês acharem melhor. Vem aqui, ó, pega uma laçada. Passa a metade, faz aqui um, dois nozinhos, deixa aí, tá? Que a gente vai conduzir ele que tem a última carreira agora. Ó, tudo isso acontecendo aqui atrás, é o que eu falo pra vocês. Deixa esse fio aqui pra gente conduzir ele. Agora eu vou voltar pra parte vermelha, pra parte pro fio vermelho. Vou amarrar ele aqui, que é a minha última carreira, tá? Ó, amarro o fiozinho igualzinho, eu fiz a carreira anterior, gente. Essa carreira é igualzinha anterior, e é só mais uma carreirinha e a gente termina, ó. Vou conduzir todo mundo agora, hein? Vermelho e bege. Então, eu venho aqui, ó. Faço aqui uma correntinha. É, então, aqui já vai, como tá mudado de cor, não precisa colocar marcador que dá pra gente ver onde é que tá mudando de cor, né? Venho aqui, ó, seguro todos os fios e vou conduzindo todo mundo aqui embaixo, ó. Pontinho baixo. Pra cada pontinho da carreira anterior no bege, eu tô fazendo um pontinho baixo no vermelho, ó. E vai esticando aqui, ó, esse fio de baixo, esses fios conduzidos aqui.
Pra eles não ficarem feinhos ali dentro, tá? Deixa eu puxar pra trás aqui, ó. E a gente vai fazendo aqui, um pra cada um. Já fiz um, né? Aqui, ó. Mais um. E aí vai embora. Um pontinho baixo pra cada pontinho. Um pontinho baixo no vermelho, pra cada pontinho de base no bege, né? Da carreira anterior. Ó. Parei de conduzir esse monte de fio porque já deu. E aí, eu continuo a volta toda com o um pontinho baixo, tá? Deixa eu ver se some aqui. Ó, pontinho baixo. E vai embora. Até chegar naquele primeiro ponto pra gente fazer o nosso encerramento da parte do corpinho. Tem segredo, né, gente? Só pontinho baixo, pontinho alto. Dá para criar peças muito legais aí para deixar o Natal da gente mais bonitinho. E agora aqui eu venho aqui e encerro com ponto baixíssimo, tá? Porque eu já vou encerrar a carreira mesmo. Corto o fio, passo aqui, ó, o meu fio para dentro, passo por baixo desse e jogo lá para dentro esse meu fio. Venho aqui. E escondo esse fiozinho. Uns quatro pontos aí. Venho aqui nesse último que eu fiz, ó. Simulo um nozinho, que é voltar o pontinho no mesmo lugar, né? E vou conduzir mais um pouquinho aqui. Ele vai encontrar com os outros aqui, ó. Tá vendo? Vai dar uma encontradinha com os outros fiozinhos que a gente tava conduzindo aí. E agora a gente vem aqui e corta tudo. Todos os fiozinhos. Cuidado com a peça. Né? Ó. Então, o corpinho tá prontinho da blusinha, gente. Olha que gracinha. Morrendo de amor, tá? E agora a gente vai fazer as mangas. E agora, gente, a gente vai fazer a manguinha. Eu já adiantei uma aqui, né? Pra ficar mais fácil pra vocês visualizarem aí como é que ela vai ficar. Pra esconder os fiozinhos aqui dela. E aí, as duas são iguais, então vocês vão começar do mesmo jeito. A gente vai pegar aqui, ó, na parte de trás também, tá? Sempre viradinho lado de trás aqui, ó, que é esse lado aberto. A gente vai vir primeiro com a agulha da gente. Ó, eu vou tirar o marcador daqui, tá? Eu tenho aqui, ó. Aqui não cortamos o fio ainda, né? Deixa eu ver. É, não cortei o fio ainda aqui de dentro. Ó, o que que a gente vai fazer aqui? Aqui a gente tem esses pontos altos que eu usei para dividir as duas partes. Eu vou pegar aqui enfiar minha agulha desse lado e desse lado, em cima dos pontos altos, não é no intervalo onde estava o marcador. É aqui, ó, em cima dos pontos altos que começavam o corpo da peça, tá? Isso eu vou usar para unir as duas partes, ó. Venho aqui. Ó, vou dar uma dica pra vocês. Aqui ele vai ficar assim, ó, tá? Desse lado. Acho que nem precisa, gente. Deixa eu só ver se vai dar certo. Peraí. Ah, dá. Ó, aqui a gente vai amarrar o fio e vai jogar ele pra esse lado, que é o lado que eu tô aqui, ó. Porque agora é pequenininha a manga pra trabalhar, tá? Então a gente tem que prestar bastante atenção. Esse fio aqui, gente, é o fio do novelo e esse aqui eu vou conduzir, tá? Então, eu tô aqui começando com o vermelho também. Eu venho bem aqui nesse pontinho do canto onde eu amarrei. Venho aqui, ó, e subo uma correntinha. E aí, essa primeira carreira, ó, aqui eu tô na carreira do vermelho, tá vendo? A primeira carreira de ponto alto. Então, eu coloco mais duas correntinhas aqui que é pra formar um ponto alto. Vou conduzir esse fio. Venho no próximo ponto alto aqui e faço um ponto alto. Laço o fio, venho no próximo ponto alto, ponto alto. Laço o fio, venho no meio do V, ó, e faço um ponto alto. Laço o fio, ponto alto do V, ponto alto. Laço o fio, ponto alto do V, ponto alto. Agora já posso parar de conduzir esse daqui, tá? Lá pra dentro. Venho aqui, ó. Deixa eu pegar o fio pra vocês verem.
no meio do V, ponto alto. Opa, tem laçada a mais aqui, né? Ó, no meio do V, ponto alto. Nesta parte, a gente vai fazer isso, tá? Onde é o meio, para não diminuir a nossa manga. Então, onde é o meio do V, a gente coloca um ponto alto também. Vamos lá. Ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos é o que a gente vai ter. Porque aí, eu já vou encontrar essa minha outra parte aqui, que é onde eu comecei. Deixa eu jogar esse fio lá pra dentro, gente. Depois, a gente arremata tudo, tá? Venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixíssimo. Vai ficando assim. Aí, agora, gente, sem mudar de cor ainda, tá? A gente fechou aqui, ó, com baixíssimo. A gente vai vir aqui no próximo e vai fazer um pontinho baixo. E vou marcar esse pontinho, porque a gente vai trabalhar ele agora aí circularzinho, senão a gente se perde, tá? Cuidado pra não juntar os dois lados, hein, gente? É um lado de cada vez. Então, enfia a mãozinha aí dentro, ó, do jeito que for mais fácil, e faz os 9 pontos baixos aqui em volta da peça, ó. 1, 2, 3, 4, vai virando que vai dando certo, tá? 5, 6, 7, 8. Virar bem pra vocês conseguirem ver, ó. 9 tá aqui, tá? Ó, no pezinho, não pula, hein, gente? Só começa a afinar a manga de vocês. No pezinho, de onde tá o marcador aí. E agora, ó, é uma carreira de ponto alto, e aqui eu venho aqui com a carreira de ponto baixo na próxima também. Então, venho aqui, tiro o marcador, faço meu primeiro ponto baixo e coloco aí meu marcador. E aí, eu vou aqui e faço um ponto baixo para cada um de novo. Então, 3, 4, 5, 6... Vai virando, ó. 7, 8 e 9. E aí, ela vai ficando assim, ó. E aqui, ó, a gente encerra com um ponto baixíssimo onde tava o marcador. Faz 1, 2 correntinhas. Cortei já meu fio e puxo o nozinho aí, tá? Ó. Sempre começando pela parte de trás, tá, gente? Aqui as amarrações da gente, que é pra não ficar feia a parte da frente. Olha como tá ficando bonitinho, ó. Senão, ela fica feia a parte da frente, né? Então, ó, tem que deixar bem arrumadinho aqui. E aí, a gente vem aqui atrás e vou voltar pro bege pra fazer esse detalhe que tem na gola, na manga também, tá? Quem quiser continuar aí com pontinho baixo, pode continuar também, tá? Pode fazer aí mais, ó, mais umas duas carreiras de ponto baixo, pode ser também. E aí, a gente vem aqui atrás da peça e só vai amarrar o nosso fio, que nem a gente fez até agora pra mudar de cor. E aí, a gente vem aqui e vai trabalhar. 1, 2, 3, 4 correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Eu tô fazendo os vezinhos de novo, tá? Só que agora eu vou pular um de base. Eu tenho que colocar 5 vezes em volta da manga toda. Então, vamos lá. Vou pular um de base. É, vou aqui, ó. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Ficando assim. Ó, aqui já vou até, gente, deixar pra trás essa parte aqui, pra não conduzir lá na frente, pra não ficar aparecendo, tá? Já conduzi dois aqui, ó. Faço correntinha nenhuma aqui não, tá? Ó, laço o fio, pulo um de base, venho aqui na parte da frente agora já, não vou conduzir mais os fios. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Venho aqui, pulo mais um, venho aqui, ó. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E aqui a gente tem, ó, 1, 2, 3, 4 vezes. Agora eu vou pro último, ó. Pulo um, venho nesse aqui que é um antes do que eu comecei. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Venho aqui, ó,
subir aqui, né? Quatro correntinhas, lembra? Eu venho aqui na terceira, ó, deixa eu virar aqui pra vocês. Um, dois, três, na terceira, fecho com ponto baixíssimo, já vou cortar meu fio aqui. Faço duas correntinhas e aperto aqui pra ficar um nozinho, ó. Bem apertadinho, tá? E agora eu vou cortar esses fios aqui. Aí depois a gente pode desvirar ele e cortar todos os fios, tá? Ó. E esse aqui eu ainda vou deixar porque eu vou conduzir ele aqui, né? Nós vamos terminar esses aqui também. E aí, aqui é a última carreira. Na última carreira, deixa eu tirar só meu celular daqui, né, gente? Senão, ó. Na última carreira vai ser com o vermelho, só que eu só vou trabalhar pontos baixos, tá? Embora eu tenha aqui começado, terminado aqui na frente, né? Que não era pra terminar. Vamos jogar o fio aqui pra trás, tá? Vamos amarrar pela parte de trás. Ó, eu não vou fazer ponto baixo no intervalo de correntinha. Eu vou fazer ponto baixo só aqui em cima dos pontos altos, que é pra não abrir a nossa manga, tá bom? Então, a gente vem aqui, ó. Puxa aqui pra trás. O nosso fio. Amarra aqui. Já vou trazendo esse fiozinho aqui inicial pra trás já. Pra já conduzir os dois, ó. E aqui, então, eu vou vir e vou fazer uma correntinha que vai valer um primeiro ponto. Eu vou deixar ela marcadinha aí, embora não precise, né? Porque a gente já tá com cor diferente. Não faço no meio do V, ó. Faço no próximo ponto alto. Venho aqui, pontinho baixo. Tá? No próximo já é um ponto alto, então eu faço ponto baixo. No próximo aqui seria o meio do V, eu não faço, eu pulo e faço no ponto alto, tá? Então, é só naquele lugar onde tinha aqui, ó, deixa eu ver se vocês conseguem ver, né? Onde tinha aqui a correntinha no meio que eu fazia um ponto baixo lá dentro, ó, eu não vou fazer, eu venho direto aqui no ponto alto, tá? Venho aqui, ó, ponto alto, então no ponto alto eu faço, bonitinho. E aí, eu venho aqui do outro lado já da peça, vou parar de conduzir já os fios. Ó, ponto alto aqui, venho aqui, ponto alto. Venho aqui, ponto alto. Fiz esse, venho aqui, ó, pulo, pulei, né, o lugar da correntinha. Ponto alto, gente, ponto baixo. Venho aqui no próximo ponto alto, faço ponto baixo. Aí, aqui é o meio do Vzinho, eu não vou fazer. E vou fazer um aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês bem de cantinho. Ah, aqui eu tenho que fazer, ó. Aqui eu tenho um ponto alto. Opa! Que é aquele onde eu arrematei meu fio, né? E aqui eu vou fazer a cabecinha do ponto, porque eu só fiz a correntinha, lembra? Então, eu vou esticar meu fio. Venho aqui pra trás, ó. Puxo isso aqui lá pra trás. Pra fazer aqui uma curvinha bem bonitinha, ó, o acabamento da peça, porque ele tá pra frente também, tá? Cuidado com isso. E aí, vou cortar meu fio. Vou passar o meu fio, aqui eu vou deixar bem pequenininho, ó. Passa meu fio aqui por dentro. Aperto, tá? E aí, eu vou vir aqui por dentro. Agora tem que ter um trabalhinho aí, né? Primeiro, vamos abrir a nossa manguinha assim, ó. Pra fora aqui. Aí, com muito cuidado, primeiro a gente vai cortar esses dois que a gente tava conduzindo agora, que é pra acabar esse volume aí já. Facilitar a nossa vida. E esse aqui que a gente acabou de acabar a carreira, a gente vai vir aqui por baixo, ó. Simula um nozinho, que é voltar no mesmo ponto e dar uma voltinha. E aí, eu venho aqui, ó. E escondo. Escondeu. Abriu demais aqui, né? Coitadinho dos vizinhos, todos abertinhos. Ó, se ficar algum pontinho aqui aparecendo, alguma pontinha, joga lá pra dentro, tá? Gente, é ou não é uma belezinha isso? É demais. Aí, agora, a gente vai pegar e vai encerrar essa parte aqui, ó. Do começo que a gente deixou aberta. Porque a gente deixa ela justamente para facilitar a nossa visualização. Que lado que é a frente, que lado que é atrás, tá? Então, eu pego primeiro esse fio aqui de baixo, que é o fio inicial, e passo ele assim, ó.
Tá aqui, né? Desse lado. Eu ponho a minha agulha aqui no pezinho e passo pra dentro, ó. Aí eu pego desse lado e faço a mesma coisa. Pego o fio daqui. Esse fio de onde? Ah, tá. Esse fio eu posso cortar também, viu, gente? Esse aqui era da que eu conduzi lá quando eu mudei lá dentro. Esse aqui que é de cima, a gente vem bem na bordinha aqui, ó. E passo aqui pra dentro. E aí, eu venho aqui, puxo os dois, ó. Deixo bem juntinho aqui, pra parecer um pontinho alto mesmo. Vou dar um nozinho. Mais um. Viro a pecinha aqui, ó. Na golinha. Vamos virar do avesso, que é mais fácil pra gente ver, né, que a gente tá fazendo. Venho aqui nesses fios aqui da base do vizinho. Trago pra cá. Trago esse outro pra cá. E dou um nozinho. E agora a gente corta aqui. Pode cortar rentinho que não vai mais desmanchar. Só até por dentro um pedacinho, não tem problema. Gente, olha que coisinha mais linda. Essa é a partinha da frente. Vou ter que esconder uns fiozinhos da minha que tá aparecendo aqui. Olha, gente, fala se não fica uma gracinha essa pecinha pra gente depois fazer aí o nosso varalzinho. Semana que vem tem outra peça do varalzinho para vocês e assim vai até a gente tá chegando aí mais perto do Natal pra gente montar o nosso varalzinho inteiro. Olha que fofura, gente, vale a pena, não vale aprender? Fica muito bonitinha, gente, muito, muito bonitinha mesmo. Olha que fofa. E aí, gente, o que vocês acharam da blusinha? Usem e abusem das cores que combinam com essa época do ano, façam as blusinhas de vocês e, claro, me mostrem nas redes sociais. Grande beijo, gente!